O quadro econômico e também político brasileiro tem se modificado muito nos últimos meses. Nos últimos 2, 3 meses, houve uma mudança muito significativa das expectativas em relação à economia para pior, e, em parte por isso, também uma reavaliação do quadro político prospectivo daqui até as eleições do ano que vem. Desde o início do ano, Bolsonaro vem perdendo espaço. E a volta de Lula com recuperação dos direitos políticos depois de decisões do Supremo a partir de março também colocou um fator novo no quadro prospectivo eleitoral e político brasileiro. Bolsonaro já vinha em declínio, mas há 2 meses atrás eu mesmo gravei e escrevi sobre isso. Há 2 meses atrás ainda parecia possível que ele voltasse a se recuperar, que ele estivesse atravessando um ponto baixo em termos econômicos e políticos e pudesse aproveitar uma certa recuperação da economia brasileira, o avanço da vacinação, para se colocar numa posição mais competitiva para o quadro eleitoral de 22 e disputar, portanto, com chance a reeleição. Felizmente, esse quadro hoje parece muito menos favorável a Bolsonaro do que era apenas 2 meses atrás. A situação econômica internacional continua com pontos positivos, mas sofreu certa deterioração com o avanço da variante Delta afetando a Ásia, afetando também os Estados Unidos e outros países desenvolvidos. A perspectiva de que isso possa vir a ocorrer aqui no Brasil também está gerando preocupação. E o governo se mostra muito mais atabalhoado do que mesmo seus defensores poderiam imaginar. Não consegue organizar a sua política econômica, a sua política social. É cabeçada através de cabeçada. Conseguiu comprar no Congresso o adiamento o adiamento ou afastamento da chance de impeachment, mas não consegue efetivamente governar. Veja-se, por exemplo, a barafunda que se criou em torno da reforma tributária do imposto de renda, né? É um projeto que foi encaminhado ao Congresso, desfigurado no Congresso. O governo não sabe coordenar a negociação no Congresso, não se mostra capaz de fazer isso. A área econômica do governo não se mostra capaz e, portanto, sofre o governo mais uma derrota, né? Então, o quadro hoje é um quadro em que, sim, a economia deve continuar se recuperando, mas não se espera que ela cresça de forma muito expressiva. Pode crescer talvez 5% esse ano, o que em parte é um resultado de um carregamento estatístico na estatística interanual, mas deve crescer muito pouco no ano que vem. Não se fala mais em crescimento expressivo em 2022, em função de vários fatores, certa deterioração do quadro externo, a alta da taxa de juros. O Banco Central foi pego no contrapé, está agora reagindo mais fortemente a uma inflação muito mais persistente do que se imaginava, e as altas de juros promovidas pelo Banco Central vão ter o efeito de arrefecer, de atingir o nível de demanda e de atividade, né, que já não vinha brilhante, né? Então nós temos desemprego muito alto. Dificilmente o desemprego irá ceder de forma apreciável no curto prazo. No prazo que vai daqui até as eleições, o desemprego deve continuar muito alto. Isso já era previsível, mas a inflação tem sido surpreendentemente alta. A crise hídrica também tem sido surpreendentemente grave, afetando o custo e até talvez a oferta de energia elétrica para a economia, né? Então, todo quadro que se configura é um quadro que tem sido chamado até de tempestade perfeita. O governo perdendo espaço, não consegue se recuperar, não consegue organizar uma reação convincente e se aproxima da eleição enfraquecido. O Bolsonaro pode ser tosco e é, pode ser despreparado e é, pode não ter condições de ser presidente e é, mas esperto ele parece ser. Já percebeu que tem chances muito menores agora de se reeleger do que parecia possível há algum tempo. E já está preparando o plano B, que seria, diante de uma derrota eleitoral, arrumar alguma confusão para tentar se manter no poder. E esse é hoje o grande risco que nós enfrentamos. Um presidente que não tem compromisso com a democracia, que pode se valer do apoio que tem em certos setores, por exemplo, as polícias militares de pelo menos alguns estados, para tentar alguma ruptura institucional que impeça a eleição de se consagrar como uma eleição desfavorável a ele, favorável provavelmente ao candidato mais forte que se apresenta, que é o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva.